Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Danielgeteco's aniversario. Parabéns Danielgeteco. Feliz Aniversário Danielgeteco. Me pasamos de vida, Danielgeteco. Feliz Aniversário Danielgeteco. Feliz aniversario Danielgeteco. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Danielgeteco. We say ando feliz aniversario, abanando o meu rabanho. E que todos os sonhos realidadem. Breaking news. E o aniversário do Danielgetecos de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Danielgeteco. Feliz aniversário, Danielgeteco. Feliz aniversário, Danielgeteco. Você pode me ajudar a fechar a festa do Danielgeteco? Feliz aniversário, Danielgeteco. Feliz aniversário, Danielgeteco. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Danielgetecos. Lambejos.